Cíntia, então quer dizer que você tá aqui como convidada especial, nossa convidada VIP para mais um evento Miss Primavera? Com certeza, vai ser maravilhoso. As meninas tão lindas, maravilhosas. Então vamos lá, Cíntia, para mais um evento. Vamos ver quem foi a vencedora? Vamos sim. Vem com a gente. Tá muito divertido, muito legal, tá maravilhoso. E as Miss Primaveras tão lindas, merecidamente ganhadoras, hein? Um beijão da Cíntia Cruz. Oi, gente, tô muito feliz por ter ganhado o concurso. Oi, gente, estou muito feliz de ter ganho o concurso Miss Primavera em primeiro lugar da Escola Glaucia Hesser. Tô muito feliz de estar aqui nesse concurso, né, de ter planejado, bolado, feito esse evento maravilhoso. Fiquei feliz também com as vencedoras, é como eu sempre digo, né, se eu pudesse escolher todas, se todas fossem as vencedoras, eu ficaria muito feliz. Mas são apenas três, né, de cada categoria. Então, a gente espera aí um próximo concurso, mas todas que chegaram até aqui já são vencedoras, né? Só pela força, pela garra, pela determinação de participar de um concurso de beleza, que a gente sabe que não é fácil, não é tão simples assim. São várias concorrentes, mas aí tô com uma sensação de missão cumprida, deu tudo certo, graças a Deus, estamos finalizando. E até um próximo evento.